Estamos aqui no jornal A Notícia, com o Tiago e com a Júlia. Aqui na cidade ocorreu um crime, uma situação, a gente não pode classificar ainda como um crime, que não está elucidado, mas tudo leva a crer, leva nessa direção da criança Ana Clara, né? E eles, esses dois profissionais aqui da cidade, de Carmo da Mata, estiveram à frente da investigação, do levantamento da situação, acompanhando passo a passo a Polícia Civil, todo o desenrolar do fato. E acho até, fazendo um comentário, muitos dos veículos de comunicação, dito os grandes, né, captam notícia dos jornais locais, mas não dão o crédito devido. Acaba dando crédito como se tivesse pego um determinado local que não procede. Eles pegam realmente com o jornal local, com o site local, e dissimulam que pegaram direto para a delegacia e depois não se confirma. Mas vamos lá então. Ô, Júlia, como é que foi, como é que está sendo esse caso? Como é que você que teve mais à frente assim do caso? Como é que está o desenrolar disso? Bom, a menina desapareceu no sábado, né, por volta das 3 horas da tarde. A mãe da menina disse que sentiu falta dela por volta das 6 horas, né? E que começou a procurar a menina pela rua, pela cidade, e nada de encontrar ela. E assim a gente está hoje, até hoje, né? Porque de acordo com a polícia, né, civil, que a gente conversou hoje, não tem indícios de algum lugar que a menina esteja, nem que ela esteja morta ou viva. Boa tarde, Geraldo Passos, da DV News. Nós aqui do Jornal Notícia, desde o primeiro dia a gente tem acompanhado esse fato, que chama atenção em toda a região, já tomando uma proporção estadual, né, que iniciou no sábado com o desaparecimento dessa garota. Várias situações, várias suposições, né, já foram narradas, veiculadas nas redes sociais, mas nada sem aquele critério de apuração, nada assim tão oficial como deveria. Tanto é que uma situação chata ocorreu ontem em Carmo da Mata, gerando tumulto, né, gerando uma sensação na população de fazer justiça com as próprias mãos. Em determinado momento, diante de uma veiculação na rede social que acabou vazando para a grande mídia, né, narrando a suposta vinda, né, do padrasto, a Carmo da Mata, para verificar, né, em fazendas da região, o local onde supostamente ela teria sido enterrada. Polícia Civil, após ser consultada para confirmar essa informação veiculada, narrou que o padrasto, né, o nome dele é o Alex Júnior, está entrando em contradição com o intuito de dificultar as investigações, o que leva a crer que a Polícia Civil interroga ele dá uma versão, depois ele volta atrás. E diante dessa repercussão, desse rebuliço na rede social, tomou essa proporção enorme, fazendo com que a mãe da criança fosse levada às pressas com um bebê de colo que ela tem, né, correndo o risco de ser machucada, de ser agredida, diante, né, de uma informação infundada. Tanto é que na tarde, né, dessa quinta-feira, o delegado da comarca, doutor Douglas Camarano de Castro, está à frente, né, das investigações, emitiu uma nota à imprensa onde narra para que a população tome cuidado em relação a essas veiculações e que confie diretamente em publicações dos meios de comunicação social, né, que são os de maior confiança e que as informações são mais fidedignas. Pede também que a população tenha paciência, porque a polícia está acompanhando o caso e quer fazer justiça, né? A polícia, em momento algum, está de mão atada, pelo contrário, são várias equipes, são 3 equipes da Polícia Civil que têm rondado. Tem a mobilização social da população também, junto com bombeiros civis, bombeiros militares. Mas até então é um dilema. Essa história precisa de um final feliz, um desfecho, que ao passar dos dias a população fica menos acreditada que ela esteja viva.
Tiago, então quer dizer que na noite de ontem, quarta-feira, não houve em nenhum momento o padrasto da menina esteve em Carmo da Mata e esteve em nenhum local para procurar, indicando o corpo, não teve isso? Foi narrado que o padrasto estaria em Carmo da Mata, porém a Polícia Civil afirmou que não, que o padrasto não esteve em Carmo da Mata. Mas as buscas por zona rural ocorreram sim. Tanto é que dentro da delegacia haviam indícios de lama, de barro. Hoje pela manhã também. O que confirma que sim, o padrasto passou informação sobre locais onde supostamente a menina estaria. O que para a polícia são afirmações para tentar dificultar as investigações e tumultuar ainda mais essa história que está nas nuvens, né, digamos assim. Mas o fato é que o Alex é o nome dele, né? Alex, o padrasto, ele não esteve em Carmo da Mata. Ele, de lá de Campo Belo, ele pode ter indicado locais para a Polícia Civil, para que a Polícia Civil fosse em tais locais. Correto. Mas ele não esteve. Correto. Houve afirmações na rede social, né, que ele estava em Carmo da Mata, mas em momento algum ele esteve. Tanto é que a população foi até a delegacia, pressionou, a Polícia Civil liberou o acesso de algumas pessoas para que entrasse nas salas e verificasse, constatasse que realmente ele não estava lá. Ele não esteve em Carmo da Mata, segundo narra a Polícia Civil. Porém, essa veiculação dessa fonte, que repassou essa informação para um amigo jornalista, narra que ele estaria, né, em Carmo da Mata verificando. E aí foi startado todo um processo de boataria, aí virou boataria, o próprio Divinus acabou entrando nesse frenesi também. Embora em uma das redes sociais o Divinus se posicionou dizendo que nós não tivemos contato com a Polícia Civil e que ela não confirmava o fato, mas até na rede nós fomos contestados com esse post, dizendo que, de um jornalista inclusive, dizendo que se confirmava a presença do padrasto aqui, né? Eu acredito que os jornalistas têm suas fontes e eles acreditam nas fontes deles. A gente tem que partir do pressuposto que a fonte é de confiança. Se ele narrou isso, com certeza ele tinha certeza que ele viria. Tanto é que um repórter, uma editora de um jornal de Campo Belo, que é onde a regional da Polícia Civil está situada, veio até Carmo da Mata, recebeu também essa informação, chegou aqui, foi truncada. Não sei se houve um ruído, né, digamos assim, no processo comunicativo, como diz os teóricos, né, da comunicação, ou se seguiu algum. Esse jornalista partiu do pressuposto que um cidadão passou essa informação, que não teve assim uma moldagem, né, mais completa, chegando até essa. Mas fato é que houveram sim as buscas, foram indicados os locais, tanto é que a polícia foi no local, né? Você esteve, acompanhou, entrou ao vivo, o próprio Jornal Notícia também narrou, né? É uma situação que até nós mesmos fomos feitos de surpresa, né? Fomos. Em todo o momento do rebuliço que teve lá na casa, de frente à casa da menina, né, Ana Clara, a Polícia Militar foi o único órgão assim que teve no local. E em momento algum eles confirmaram o caso. Porém, como já vi outros jornalistas em redes sociais que já haviam, parece assim, a gente percebeu que eles teriam conversado com a Polícia Civil, então a gente ficou acreditado de que talvez a Polícia Militar estivesse só tentando dar uma acalmada no pessoal mesmo. E acabou virando um efeito dominó, né? Onde todos os outros meios de comunicação partiram da mesma ideia, confiando, né, nessa possível fonte da Polícia Civil, que narrou essa informação. E fato interessante que a partir do momento que aconteceu isso, foi um efeito dominó. Vários jornalistas da região, das principais rádios, jornais impressos, das TVs da capital mineira, passaram a nos ligar, né, Júlio? Foi. Solicitando informações, e a gente até então estava perdido. Digamos que foi como quando as Torres Gêmeas caíram lá em Nova York. Os jornalistas chegaram no local, não sabiam o que estava se passando, o que era de fato. É onde que existe um trabalho minucioso
antes de divulgar qualquer informação. É, nós temos, na realidade, nós temos um mal que acho que é de todos, né? Uns mais, uns veículos mais, outros menos, que é a primazia do furo, né? E esse furo, às vezes, pode ser danoso, como até foi no caso de Vinícius, nós nos penitenciamos disso, e me incluo nisso também, que é dessa ansiedade que acaba sendo nociva de tentar ter esse tal furo. Né? É, como disse o nosso amigo historiador Alfeu Sato agora há pouco, o jornalismo vende notícias. Ele não é um comércio que vende arroz, feijão, macarrão, pão, carne, não, ele vende notícias. Então ele depende das notícias para ele se manter no mercado. E muitas das vezes esse furo, né, que até nós nos incluímos, né, que nós seguimos a mesmo posicionamento dos demais e partiu, fomos reverberando essa situação, compartilhando. Foi uma situação, a gente se sentiu muito pressionado, porque aqui em Carnaval custa uma cidade muito pequena e por ter só dois jornais, o pessoal chega por meio de WhatsApp, Facebook, então é uma pressão muito grande. Se você não for lá para dar aquela notícia, que mesmo que ela ainda não seja verdadeira, tipo, não tenha sido confirmada por algum órgão oficial, você fica como, né? Fica... não dá, você tem que pelo menos tentar falar o tem que ser lido, né? E só para complementar, Geraldo, eu assim, respeito o trabalho de todos os profissionais da comunicação na região, eu acho válido o trabalho. O que às vezes eu repudio um pouco é essa questão de, às vezes, por conta de interesses comerciais de determinada empresa A com B, nós temos o caso aqui de jornais locais, isso fazer com que um concorrente coloque o outro concorrente A coloque o concorrente B contra a população ou B contra o A. Isso eu não acho que é do jornalismo. O jornalismo tem que somar, até porque é uma causa que ela é de interesse público e que está comovendo o Estado todo. É social, né? Social. É um fato social. Ele tá para lá de interesses políticos, interesses partidários, interesses comerciais. Então a gente tem que se unir ao invés de criar essa guerra, né, essa disputa entre comunicação A, B, C, D. É uma causa que mexeu muito com todo mundo, sabe? A gente já dorme pensando, acorda pensando, cara, às vezes a gente até sonha. E agora o que resta é esperar mesmo, para ver a conclusão do caso, né, para ver se eles conseguem concluir e nos traz assim, a verdadeira história do que realmente aconteceu ou está acontecendo com a Dorotinha Ana Clara. Ô Thiago, desculpa te cortar, mas vocês estão mais próximos aqui, vocês estão da cidade, vocês têm mais contato com as autoridades, mais contato com o delegado. Ele sinalizou alguma coisa nova ou um tempo para o andamento dessas investigações? Olha, o que eu tenho a dizer é que o Dr. Douglas, em todos os inquéritos que ele atua com bastante rigor, com bastante presteza, sempre dando um respaldo para a população e uma resposta rápida. Todo esse tempo que eu acompanho o trabalho dele, já está há mais de 3 anos aqui em Carmo da Mata, sempre foi assim. E ele é muito cauteloso em tentar não antecipar algo que possa atrapalhar as investigações. Mas pelo que eu conheço, com certeza dentro dos próximos dias a gente já vai ter alguma informação nova sobre o caso, né? Até porque no primeiro dia, assim que foi manifestada a situação, que foi levada a conhecimento público do desaparecimento da criança, ele pegou a mãe, pegou o padrasto, interrogou os dois por várias horas. O padrasto, por estar com uma CNH falsa, uma carteira de habilitação falsa, foi detido e a todo momento entrou em contradição nas versões que apresentava. Tanto é que ele fez um pedido de prisão preventiva por 30 dias, a qual foi acatada pelo juiz da comarca. Pelo que eu entendo, com certeza, a linha de investigação da polícia é toda baseada no padrasto. Então, a qualquer momento, pode-se esperar um desfecho do caso, né? Sim, acredito. Finalizando. Acredito que sim. Tem mais alguma coisa que vocês queiram falar que eu não tenha perguntado? Eu associo essa situação, assim, é um fato incomum, está chamando muita atenção.
Nós vivemos numa cidade aí de 13 mil habitantes, a gente está acostumado aqui com notícias boas, com situações que tragam, de certo modo, bem para a sociedade. E nos últimos anos a gente está começando a conviver com a violência, que começou a migrar para o município também, que é uma realidade não só de Carmo da Mata, mas da região, né, do estado. Precisa de efetivamente ter políticas sociais em cima disso, para a educação, que eu acho que é o pontapé inicial, para se ter uma segurança. E a gente torce para que o mais rápido possível essa situação tenha um fim, porque é uma criança, né, tem vários pais de família que se colocam no lugar desses pais e querem uma resposta, que não fique que nem o caso da Elisa Samudio, que até hoje não se sabe, né, onde está o paradeiro do corpo, se realmente aconteceu. Na época a grande imprensa noticiou que ela foi esquartejada, chegou a noticiar que ela foi julgada por cães, chegou a falar que ela foi cimentada num terreno de uma casa. Onde a gente nota que a grande imprensa também cita isso. Não é, isso não é um erro só do interior. É a sociedade que pressiona a gente tem que correr atrás de uma verdade. Independente do tamanho do veículo, né? É, tem que correr atrás de uma verdade que a população carece, né, de um desfecho. É só isso que eu tenho a dizer e agradecer a vocês. Alguma aí. Coisa, Júlia? Não, pode. Obrigado, então, pela entrevista de vocês. Tá? E até a próxima. Que o caso seja solucionado. Um abraço para você, Geraldo Passos, e obrigado mais uma vez pela oportunidade.